No centro do Rio de Janeiro, uma grande exposição atrai os olhares dos visitantes. A Embrapa e o Ministério da Agricultura mostram ações voltadas para o desenvolvimento sustentável de um dos principais setores produtivos do país, o agropecuário. Além do abastecimento interno, o Brasil exporta 90 bilhões de dólares em alimentos por ano. E com a tecnologia aplicada na lavoura, o setor agropecuário também está de olho na sustentabilidade. Essa cabine simula um trator de última geração com GPS. A gente está trazendo um sistema de agricultura sustentável, ou seja, nós estamos apresentando o GPS, o controlador, que nos possibilita nós trabalharmos ponto a ponto da nossa lavoura. Ou seja, a agricultura convencional trabalhava em forma de média. O que a gente quer hoje? Só dar à lavoura, só adubar à lavoura o que realmente precisa, só aplicar fertilizante ou herbicida necessário. Isso é sustentabilidade. Nessa maquete é possível ter uma noção de como funcionam ações como a integração entre gado, lavoura e floresta, para garantir maior eficiência na produção, conservando o meio ambiente. A iniciativa faz parte do programa Agricultura de Baixo Carbono do Ministério da Agricultura. O programa ABC, nós até chamamos de um programa de um grande guarda-chuva, até a questão dos produtores orgânicos estão incluídos no programa ABC. Isso vem de encontro exatamente da sustentabilidade, na questão econômica, social e ambiental. Nós temos que, na verdade, dar essa formatação, porque o ABC traz exatamente isso que nós estamos procurando hoje, nesse grande evento da Rio+20, que é a sustentabilidade no setor agropecuário. Já esse túnel mostra a evolução de uma propriedade rural degradada até se transformar em uma fazenda recuperada, que não represente uma ameaça. Nós já temos a agricultura mais sustentável do mundo, mais correta ambientalmente falando. Ela é que tem uma produtividade fantástica, né? Aumentou a produtividade por área incrivelmente. A exposição no Pier Mauá, no centro do Rio de Janeiro, fica aberta até o dia 24 de junho. A entrada é gratuita.